Oi pessoal, tô iniciando mais um vídeo aqui para o canal, pessoal. Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Com a gente aqui tá tudo bem, graças a Deus. Pessoal, tô iniciando mais um vídeo e hoje vou compartilhar com vocês um pouquinho da nossa manhã. Eu e meu esposo também vamos fazer a fogueira de São João. Hoje é dia 21 e a fogueira já é domingo, dia 23, né? A fogueira de São João. Aí a gente tem uma linha aqui, aí nós vai cortar para fazer a fogueira, para tá cobrindo, né? Para não molhar, porque tá invernando bastante esses dias, pessoal. Então, acompanha o vídeo aí. Espero que vocês gostem desse vídeo. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E se você não é inscrito, já se inscreve e deixa o like aí, tá bom? Bora lá. E, pessoal, agora de manhã eu acabei de ajeitar as galinhas. As galinhas não, os pintinhos. Afinal, eu errei. Eu acabei de ajeitar aqui os bichinhos, ó. Eles estão ali comendo. Já coloquei a ração, já varri, já coloquei água limpa. E eles estão ali, ó. Só se alimentando, enchendo o papo. E, pessoal, agora eu vou subir ali na caixa. Pra mim tá lavando, que ela tá bem suja. Aí quem lava é eu, né? Que eu sou mais pequena. No chute eu subo, no chute eu lavo. No chute é maior, dá mais trabalho. Aí eu vou subir lá agora. Pra mim tá lavando. Aí, pessoal, quando eu lavar, eu vou... nós vamos fazer a fogueira. Vou mostrar pra vocês, tá bom? Bora lá, vamos lavar aqui essa caixa, ó. É alta. E vou estar aqui lavando. Ela tá bem suja. Vai segurar aqui pra subir? Aí, pessoal, ela tá bem suja. Vou mostrar aqui pra vocês. Vou subir aqui. Tá criando lodo aqui em cima. Eita, agora tá sujo, viu? Hã? Foi. Subi, pessoal. Aqui é bem alto. Aí vou estar lavando aqui, ó. Tá chovendo lá na serra, invernando. Mas deixa eu botar aqui a perna aqui dentro pra eu não cair. Eita, agora tá gelada, viu? Aí, pessoal, eu vou lavar aqui rapidinho. E já volto pra mostrar pra vocês. Tá bem sujo, ó. Eu vou estar lavando. Aí, pessoal, já terminei de lavar aqui a caixa. Ó, agora tá bem limpinha, ó. Tava toda suja, mas agora tá pronto pra colocar uma água nova, né? Água limpa. Aí tô aqui em cima, pessoal, ainda, ó. Olha a altura que é. Cai daqui, tchau. Foi a abertura do vídeo aí, né? Foi que eu tava aqui em cima. Aí já gravei a entrada do vídeo aí. A abertura. E mostrei pra vocês aí como é aqui em cima. Aí, pessoal, agora eu vou descer. E vou estender uma roupa aqui atrás, onde eu lavo roupa. E esperar meu esposo pra nós cortar a lenha pra tá fazendo a fogueira, né? Já tá querendo vir inverno ali na serra já, ó. Já tá tapada. Aí eu vou descer aqui pra nós cuidar. E, pessoal, já lavei, já desci, já tô aqui em casa. Já lavei lá a caixa, tava muito suja, né? Mas já tá enchendo, ó. Meu esposo já ligou lá, a bomba já tá enchendo. E, pessoal, vou estender aqui essa roupa. Cadê a roupa? Gente, já pedi a roupa. Aqui. Vou aqui estender essa roupa aqui, ó. Lá no emparo que tá chuvoso. Aí, meus posteriores de manhã, só que não tá enxuta. Tá meio assombrado, né? Meio molhada, gelada. Aí eu vou estar colocando lá no emparo novamente, lá de trás, né? Onde eu lavo roupa. Porque às vezes faz um solzinho, às vezes chove, aí faz um solzinho. Daqui pra mais tarde tá tudo quentinho, né? Tudo enxuta. Aí vou estender lá, ó, essa bagaceira. E vou ajudar meu esposo lá com uma fogueira. Vou mostrar pra vocês aqui agora. E, pessoal, vamos agora cortar a lenha pra fogueira. Vamos não, que não é eu que corto, é meu esposo. Eu não sei cortar a lenha. Não faço acertar a minha canela de que é a lenha. Aí, pessoal, nós vamos cortar uma linha daqui, ó. Essa é a linha velha, né? É a estaca velha. Umas nós vamos aproveitar para botar ali no galinheiro. E as outras nós vamos cortar para estar fazendo a linha a fogueira de São João, né? Que já é domingo. Aí, pessoal, meu feijão já tá botando. Já tirei um cozinhado ontem. Só que as galinhas estão comendo, mas olha o tamanho das vagens, que grande, ó. Tão bonita, viu? O feijão é bonito também. Só que as galinhas, pessoal, estão acabando com o meu feijão. Mas é assim mesmo, né? Aí, pessoal, vou mostrar agora pra vocês. Meu esposo vai cortar aqui a lenha. E nós vamos fazer a fogueira. Vai buscar mais, né? Vai mãe fazer aí. Só que o pai tava vindo fazer.
acho que não, é longe. Aí, pessoal, meu esposo tá cortando ali, ó. E nós resolvemos montar ela hoje porque tá chovendo bastante, pessoal. Já tapou a serra. Aí nós vai fazer e cobrir, porque já fica coberta, né? Caso chova, daqui pra domingo, a linha tá seca. Aí estamos aproveitando essa linha seca pra quando for no domingo, não tá molhada, senão não pega. Aí nós estamos montando hoje pra acender domingo, né? Hoje é sexta. Aí domingo já tá pronta já. Ah, essa vai dar uma brasa boa, viu? Esse grosso assim. Dá pra passar tanto milho. Oxi. É, vou dar muita brasa pra assar milho. É, já tá mais certo. Eu saio do milho, senão. Esse aí dá. É o que? Agora o Jurema, né? Ah, é bom demais. É. E ovo. Hum. Isso é o que? Jurema, né? É Jurema. Aí, pessoal, só falta aquele ali, ó. Mas dá trabalho pra cortar, né? Assim com o machado, a lenha é dura. Ela é... Maciça ou maciça? Maciça, não? Sei lá, acho que é maciça. Aí é boa, pessoal. Aí é duro demais. Eu acho que é a garoba. Se não for garoba, é Jurema. É Jurema. É Jurema, que ela tem um miolo vermelho. É lá, parece Jurema. Aí, pessoal, já tá começando a invernar já, ó. Agora falta só cobrir. Pronto, deixa aí até domingo. Olha, tá tudo tapado, mas tá invernando. Inverno fino. Mas falta só esse ali. Colocar por cima e pronto. Era bom aqueles ferrinhos pretos, não tem? Aqueles ferrinhos pretos que nós tirou. Aqueles pretinhos que nós colocava ali no grajal. Pra botar aí do lado, que esses pau vai queimar primeiro do que a lenha. Aí vai cair tudo, que os pau é grosso. Vai passar uma semana queimando essa fogueira. Vai.
Ela só tem lenha grossa. Vai passar uma semana aí com carvão. Queimando. Deixa eu ver se eu acho os ferros ali. Ela segura melhor e não queima o ferro. Não sei onde tá. Agora os outros. Vou olhar se eu acho. E começou a invernar, pessoal. Tá um inverninho meio grosso. O que é que vocês querem, homem? Não tá aqui, ó. Deixa eu acho que tá aqui. Eu acho que ele tá lá dentro dos tijolos. Aqui ele não tá. Acho que eles estão dentro daqueles tijolos ali, ó. Nós vamos ter que tirar pra botar, porque eles são muito bons. Eles não... Esse aqui em cima tem algo, não. Eles não... Pode queimar que eles não toram, né, ó. É, ferro. Aqui também não tem nenhum. Aí, pessoal, tá pronta a fogueira. Como ficou bonita. Dá pra queimar bastante, porque a linha é grossa, ó. Só a linha grossa. Aí nós vai cobrir pra não molhar, né? Eu achei o ferro, ó. Colocando esse ferro do lado é melhor, porque não... Quando ela queimar, não queima os ferros. Tem que achar o outro desse pra colocar ali. Mas ela ficou bonita. E tá começando a invernar. Tem que cobrir logo ela pra não molhar. Tá seca a lenha. Aí, pessoal, eu tô aqui embaixo do pé de planta, me escondendo da chuva. Tá invernando. Mas já fizemos a nossa fogueirinha de São João, ó. E vamos só cobrir pra não molhar. Já tá molhando, né? Tá invernando. Tem que fazer quando tem tempo. E também a lenha tá enxuta, né? Porque se pegar a chuva forte esses dias, não molha tanto. Aí já tá enxuta é melhor. Aí faz só cobrir pra acender no domingo, né? Que é São João, de 23. Que é a véspera. São João é na segunda, de 24. Mas nós acende fogueira dia 23. Achou? Esse ferro bom. Tinha outro fino mais não? É mais gosto que esse não, é? Ah! Isso é bem fininho esses ferros. Fogueira bonitinho. Vamos ver que é feio, né? Bota mais desse lado, então. É. Os dois, que ele é desse daqui. Porque se ela desmanchar, ela vai parar lá perto dos tijolos ali. Tá bom, né? Tá. É só mais uma hora que eu comprar pra pegar. E pessoal, a fogueira já tá pronta. Onde ela tá ali, ó. Já tá pronta pra domingo, né? Nós tá acendendo. E nós vamos caçar milho daqui pra domingo pra nós buscar. Nós não plantou esse ano. Mas pro lado daqui tem roça, né? Os conhecidos daqui, nós vamos ver se nós achamos milho pra nós pegar. Com permissão, né? Claro. Aí, pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Vou finalizar por aqui. Vou agora arrumar a casa, cuidar da casa, cuidar do almoço. Emily tá na escola. Por isso que ela não apareceu aqui no vídeo, senão ela já tava aqui mais eu. Mas vou finalizar por aqui, né? Espero que vocês tenham gostado. Tá invernando, pessoal, agora. Mas eu queria mostrar pra vocês também aí a fogueira, né? Meus esposo fazendo. Ele falou que ia fazer um vídeo, não, então eu vou gravar pra mostrar logo, né? E vou acender só domingo. Aí quando for no domingo, pessoal, eu venho gravar um vídeo aqui pra vocês também. Não sei o que a gente vai fazer domingo, não sei se nós vamos fazer comida de milho, se não vamos fazer. Mas eu vou querer arrumar algumas espigas pra mim assar, pelo menos, né? Na beira da fogueira. É muito bom, eu gosto bastante de milho assado. Aí, quando for domingo eu mostro pra vocês, né? Amanhã é sábado, já. É o São João, dia 23. Aí eu venho gravar aqui pra vocês, né? Enfim.
Mas, pessoal, eu peço a você, se você não é inscrito, já se inscreve, já deixa o like aí pra estar nos ajudando com o engajamento do canal, né? Minhas horas caíram bastante, pessoal. Caíram muito, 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 muito. Eu acho que eu tô com 1.500 e poucas horas, bem pouquinha, né? Eu tava com quase 4. Tava com 3.100 e alguma coisa. E eu tô com 1.500 e pouco. Caiu bastante minhas horas. Mas eu vou continuar trazendo conteúdo pra vocês, continuar gravando, né? Um dia eu vou conseguir bater a meta aí das horas e monetizar aí o meu canal. Aí, pessoal, tô só esperando o tripé chegar. Até agora ele não chegou. Faz tempo que eu tirei já, faz alguns dias. Eu tô esperando ainda, até agora nada. Mas quando ele chegar eu vim gravar pra vocês. Eu acho que agora essa semana ele chega, né? Semana que vem. Aí eu mostro aqui pra vocês, né? Qual foi. E eu tô ansiosa pra gravar com ele também, né? Aí eu vim mostrar pra vocês, tá bom? É isso, pessoal. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. E um ótimo final de semana a todos vocês. Hoje é sexta-feira, amanhã é sábado. Então, um ótimo final de semana pra vocês, abençoado. Que Deus abençoe sempre vocês, tá bom? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau, pessoal.